Muito bem, pessoal, boa noite a todos. Estamos aqui no estúdio Pop Class. Estou aqui eu com meu amigo Wesley, de longuíssima data, tentando levar um pouco de música para vocês. É uma satisfação imensa estar aqui. Eu espero que o som esteja muito confortável para todos vocês que estão em casa. Inclusive, se vocês puderem dar um feedback para a gente, seria interessante. Ah, o som está assim, o som está baixo, enfim, vocês podem nos dar os feedbacks aqui, a gente vai trocando ideias, beleza? A gente está online também pelo Facebook, mas fiquem à vontade aí, o que tiver melhor para vocês. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I'd must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I find my way through night and day, and I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart, heaven begging, please, beg, please. Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more here in heaven. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I'd must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong tears in heaven. 'Cause I know I don't belong tears in heaven. 'Cause I know I don't belong tears in heaven.
Muito bem, pessoal. Essa música do Eric Clapton, Tears in Heaven. Já tem uns amigos aqui online, Karina Castro, minha vizinha, Suzana Santiago, salve, salve, pessoal. Rodolfo. Pegar o microfone para mim também, né? Ó, Gláucia Bueno. Ô, Gláucia Bueno. Gláucia tá um brinde a todos vocês. When you're down and trouble and you need your helping hand, and nothing is going right, close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running, see you again. Oh, winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yeah, yes I will. You've got a friend. If the sky above you shoulder dark and full of clouds, and our old winter began to blow, keep your head together and call my name out loud. So I'll be knocking upon your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running, see you again. Winter, spring, summer, fall, all you have to do is call, and I'll be there, yeah, yes I will. Now we ain't got to know that you've got a friend, when people can be so cold, they hurt you and desert you, then take you, so if you let them, don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running, see you again. Winter, spring, summer, fall, all you have to do is call, and I'll be there, yeah, yes I will. You've got a friend. Thank you.
just called my name, and you know wherever I am, I come running, see you again. Oh, winter, spring, summer, or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yeah, yes I will. You've got a friend, you've got a friend, you've got a friend, you've got a friend. Muito bem, pessoal. Um olá especial para Flavinha, Flávia Diniz, minha amiga querida. Essa música é muito importante, né, Flavinha, para essa coisa do cuidado pelo outro. Você que é da área desse cuidado muito intenso pelo outro, muito importante isso. Luiz Alberto, meu amigo também. Oh, muitos amigos. Renan, Luciano Fiuza. Um abraço, gente. Muito obrigado. É, tem uma galera aí. O que eu já vi aqui, a Taciliana Tito, se eu não me engano, acho que eu toquei no casamento dela. A Thiago Salim, amigo nosso aí do som. Thiago Salim. Gente boa. Abraço, demais. Thiago. Luizinho Souza, tá na área. Bianca Oliveira. Tem uma galera aí, gente. Obrigado. Quem estiver gostando, já deixa um gostei aí pra gente, ó. Um maisinho aí. Isso aí, gente. Quero dar um abraço especial para o pessoal do Seu Zé Rock Bar, Silvânia e Seu Zé, sempre com aquelas porções maravilhosas. Então, nessa quarentena, gente, olha só, vamos pedir um dos pratos que eu mais gosto de lá, é a costela ao molho barbecue, muito bom, com um vinhozinho nesse frio que se inicia, está começando a esfriar, é uma boa pedida, não é? Enfim, Seu Zé está atendendo lá pelo site. Não, na verdade é pelo telefone. Eu não me lembro o nome do telefone, número do telefone agora. Mas, enfim, procurei Seu Zé Rock Bar. E é isso aí. É que dá um alô pra galera do Facebook. Pessoal do Facebook também. Olha só, Suzana Santiago. Clara. Pessoal do Facebook aí com a gente também. Márcio Carvalho. Ricardo Meire. Ricardo, olha só, o Ricardo tá por aí também. Você.
Quero mandar um abraço aí para Eliana da Silva, amiga querida, Naísa também, todo o pessoal que está nos acompanhando no Facebook aí, Margarida Aparecida, Cleverson, muito bem, prazer estar aqui com vocês. Eu não consigo falar o nome de todo mundo, porque vai passando a tela e não dá. É isso aí. Lembrando, gente, que se vocês gostaram, curtam e compartilhem. Tem um coverzinho solidário aí também embaixo da nossa tela, aí que está esse QR Code aí. E aí vocês podem aproximar a câmera do celular e vão te jogar para um outro link, que é da Kikante. Lá vocês podem contribuir com a gente de alguma forma, daquela forma que vocês acharem melhor, certo? Prazer. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please me through. In other words, I love you. Song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please me through. In other words, in other words, I love. Olha só que legal, um abraço pessoal, um abraço Marina, minha mais nova aluna, Tiago Cupertino e Luciane Dias Gonzaga, não esqueça, toquei nos seus casamentos, olha só que legal. Tem também Flaviana Fabre, de Rio Doce, Mônica Paula Jorge. Agora tem que começar a ficar pesado aqui, hein? A gente pode combinar o seguinte, você lê de lá, eu leio de cá, porque eu não sei. É muita gente, né? Eu tô dando uma olhada do lado de cá, então.
Certinho, pessoal. Olha só o Luiz Alberto pedindo aí, I don't wanna talk about it. Ah, vamos fazer. Eu te cortando aqui. Luciana Bretas está com a gente de Ponte Nova, cerimonialista. Ih, tá a galera aí. Vambora, gente. Vamos lá. I can tell by her eyes that she's probably been crying forever. Fears the star in the sky taught me nothing to you there and you. I don't wanna talk about it, how you've broken my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay you want to listen to my heart. My heart, to my heart, oh my heart. If I stand all alone, will the shadows hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night. Fears the stars in the sky don't mean nothing to you there and here. I don't wanna talk about it, how you've broken my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay you want to listen to my heart, oh my heart, to my heart. About it, how you've broken my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay you want to listen to my heart, oh my heart. My heart, oh my heart, to my heart, oh my heart. Bom, um abraço aí também para Keila.
tá com a gente aí também. Canta bem, hein? Essa cantora é pesada. Nosso Deus, olha só. Tô perdido aqui, só tem cantores pesados nessa fanpage do Ed. Tem, tá chegando a galera pesada aqui. Tem também o Wesley, né? Wesley Cunha tá com a gente aí também. Nosso técnico de som. Estão pedindo aqui, Gilson, para tocar Aleluia. Podemos. Se puder, a gente faz. O Anderson tá aí, o Anderson Dias com a gente aí. Meu irmão. Não, seu irmão. É seu irmão. Ah. Tá brincando, gente. O Anderson. Também conhecido como Tatá. Você tá com quem? Gente, essa a gente vai fazer no tapa aqui, porque não estava nos cronômetros, não. Pessoal, deixa eu ver quem mais está com a gente aí. Edneia Matias. Pessoal do forrozinho. Daqui a pouco a gente faz um forrozinho também, mais tarde, na segunda etapa, que certamente faremos nosso repertório, que a gente tocou há muito tempo, né, Wesley? Repertório de... A gente tinha um quinteto de forró um tempo atrás, tocamos em alguns eventos. Então, certamente faremos um forrozinho para a Serra. Ah, sim, a galera do quinteto era eu, você, Luciano Cruz, no baixo, Éder Rodrigues, no acordeon, e Nando na percussão. Teve época que era o Márcio na bateria, enfim, tivemos algumas formações diferentes. Eu e o Wesley, a gente tocamos junto no barzinho durante um tempo bom, assim, eu acho que lá no Fogão Paraíso, né, fazíamos um repertório bom, um repertório... infelizmente, atualmente não está tendo. Atualmente, eu me refiro um pouco menos atualmente que hoje, né? Agora a gente não está tocando por questões óbvias. Mas há um tempo atrás, assim, no ano passado, por exemplo, poucos barzinhos, né, que dá para fazer com trio. Infelizmente, Viçosa não tem espaço para fazer trabalhos assim. Ou é banda mesmo, de rock, uma coisa mais animada, ou não dá para fazer com trio, por exemplo. Sintetizador, violino e violão. Mas é isso.
Gente, curtam a gente aí, compartilhem, por gentileza, vai ser um prazer. Ah, me sigam lá no Instagram, tá? Gilson Reis Oficial, para quem não me segue. Vocês vão ver coisinhas autorais que eu ando fazendo, vão ver muitas coisinhas legais. Sigam o Wesley também, para quem não segue. É, o meu é Wesley Pop Class, tá tudo junto lá. Galera, quem estiver gostando, deixa um gostei aí no YouTube também, que ajuda ele a divulgar pra gente. Fazer uma música que Beto Guedes fez uma versão, mas eu vou fazer a versão mais ou menos próximo do original, que eu gosto muito. A versão do Beto Guedes se chama Quando Te Vi. Eu vou fazer a versão Till There Was You. Terrier bells on a hill, but I never had them ringing. No, I never had that at all till there was you. Terrier birds in the sky, but I never saw them ringing. No, I never sound that it all till there was you. Then there was music and wonderful roses. They tell me in sweet fragrant meadows of doubt and doubt. There was love all around, but I never had it singing. No, I never had it at all till there was you. Music and wonderful roses, they tell in sweet fragrant meadows of doubt and doubt. There was love all around, but I never had it singing. No, I never had it at all till there was you. Till there was you. Till there was you. Muito bom. Luciano Fiuza, Leonardo Filho, Juliana Rodrigues, Evaí Barbosa, Vanessa Coutinho, Aurora Maria Pena, olha os músicos aí. Olha só, o pessoal vão aparecendo. Minha vizinha Cassiana ali, olha só, tá todo mundo. Deile, obrigado, gente. Deile é meu aluno, querido. É Cássia Godin, Cassiana Castro, essa é a sua vizinha, né? Ela tá falando que quer ouvir a música que ela pediu aí. Eu não ela lembro. Repetiu a música agora à tarde. Ah, tá, então ela não mandou aqui no chat, que eu não... Se mandou, eu não vi. Os vizinhos têm essas coisas. Com essa coisa de quarentena, ele te grita. Fala assim, aí, toca tal música na live. É isso aí, então, pessoal. Bora lá, Gilson.
Ah, verdade, gente. Curtam a gente aí. Sigam-me, sigam-me. Fazer uma música do George Harrison, que eu acho que tem uma noção de espiritualidade assim, muito legal, que coincide exatamente quando George Harrison parece que se apaixona muito pela cultura indiana, pela cultura asiática, coisa que, naquela coisa do movimento hippie ali, que todo mundo corre para as Índias, né? Muito bem. Aliás, corre para conhecer novas culturas. Ah, é verdade, o Wesley está me corrigindo, que eu posso olhar para a câmera quando estou falando. Mas, gente, mas eu falo, quando eu falo, eu olho, eu toco, é uma coisa, sempre buga alguma coisa. Gente, alguém pediu Djavan mais cedo aqui na live. Eu prometo que eu vou tocar alguma coisa de Djavan mais tarde. Certamente vai ter Milton Nascimento. Enfim, a gente começa cantando algumas coisas em inglês, mas depois a gente deslancha pelo Brasil afora. Certo? Bossa Nova também, alguma coisa vai ter. My sweet Lord, oh my Lord, my sweet Lord, I really want to see you, really want to be with you, really want to see you, Lord, but it takes so long, my Lord, my sweet Lord. Oh my Lord, my sweet Lord, I really want to know you, really want to go with you, I really want to show you, Lord, but it takes so long, my Lord, my sweet Lord, oh my Lord. My sweet Lord. My sweet Lord. Oh, my Lord. My sweet Lord. Really want to see you, really want to see you, I really want to see you, Lord, but it takes so long, my Lord, oh my Lord, my sweet Lord, really want to see you, really want to see you. Really want to see you, really want to see you, Lord, but it takes so long, my Lord, my sweet Lord, oh my Lord, my sweet Lord, my Lord, really want to see you. I really want to see you, really want to see you, Lord, but it takes so long, my Lord, my sweet Lord, oh my Lord. Sweet Lord, oh my Lord, my sweet Lord, my Lord. Pessoal, um grande abraço.
para o pessoal do Beco das Flores, lugar que eu comecei a tocar no Beco das Flores muito antes do Beco das Flores abrir, para você ter uma, para vocês terem uma ideia. Assim, é. E o Beco das Flores também estão atendendo o delivery. Essa época de quarentena, então está todo mundo atendendo em delivery. Gente, peçam lá as coisinhas gostosas que tem no Beco, pizzas maravilhosas. Nossa, eu sou suspeito de falar que antes da gente ter, no ano passado, antes do coronavírus, essa coisa toda, eu comia no Beco das Flores toda semana, literalmente toda semana. Quando eu não estava tocando, eu estava lá com a minha namorada e tal. E eu sou assim, eu sempre gosto de frequentar os lugares que eu toco. E o Beco está atendendo pelo site Beco das Flores. Bem, eu tenho que conferir o endereço aqui, que eu me esqueci. Mas daqui a pouco eu falo o endereço para vocês, que é o endereço Beco das Flores. É Beco das Flores Viçosa. Só procurar assim que vão encontrar aí na internet. Muita pizza gostosa. Picanha suína também muito boa. Um abraço para todo o pessoal do Beco. Sandra, Felipe, Evaldo. Beijo a todos. Tem um abraço aí também para o pessoal que está no YouTube aqui, ó. Ranieri Almeida, Wilder Dias. O Wilder, que tocou com a gente. O Wilder do violoncelo. Violoncelo. Saudades de tu, rapaz. Cleiton Val, Isara Sampaio, tá pedindo até Céu de Santo Amaro. Isso é só com o Éder, só o Éder no piano que vai dar conta de tudo. Mas a gente faz um trechinho. É? Vamos tentar. Então tá bom. Não, tem mais aqui, você vai ver. Raquel Pereira, Léo Lima TV, e o Viçosa Som também tá aí. Olha só, Alessandro Lima também, Alessandro e Priscila. Lá do IG. Então tem duas músicas aqui que a gente pode fazer um pedacinho, né? Luciano Fiuza também pediu Lamento Sertanejo. Dá pra ir. Então a gente faz. Alguma coisa vai sair aqui, né? A gente não sabe o que é, vai sair também não, mas a gente faz. O Lamento Sertanejo quase que a gente poderia fazer, que a gente tá pedindo, Luciano Fiuza, no forrozinho, porque no forrozinho eu já puxo o lamento mais pra essa onda mais forrozística, que é nordestino. Ok, Luciano, a gente vai fazer sim. Se não fizer, a culpa é dele, tá? É porque ele esqueceu. Ele me lembra. Não. Céu de Santo Amaro, saiu um pedaço? Então mesmo? É. A gente vai tentar. Eu posso falar uma cifra, não me lembro. Então tá. Ele vai procurar uma cifra pra ele ler aqui, gente. Enquanto isso, aguardemos. Um segundo. Enquanto isso, o Wesley vai falando. Recitando. Falando? Recite uma poesia, Wesley. Vou mandar uns agradecimentos aqui. Vamos ver quem mais que está aqui. Ó. Maria Lopes está na área. Cleide Lopes. O João Bretas também. Falou sábado à noite, música top, bons amigos. Não, obrigado. No Facebook que está com a gente, está Gisele Silva de Teixeiras. Roberto Oliveira Gaspar. Lucas Duarte. Quem que mandou um comentário ali que a gente começou a rir na hora que a gente tava tocando, hein? Bem, eu não vi, não. Quem, aqui, a Suzana Santiago mandou um bonequinho Santiago. Dançando ali. Eu gostei desse bonequinho. Achou aí, Gilson? Acho que achei. Não, achei. Dificuldade. Ele não sabe mexer muito com tecnologia, não, gente. Mas daqui a pouco chega lá. Gente, eu tenho 37 anos, então tecnologia eu falo com sotaque, entendeu? Eu sou pré-internet. Um abraço para Daiane Nascimento, Naísa Flávia, José Mauro, Hilda Paula. Tem uma galera aí. Então, gente, quem estiver gostando, pode compartilhar à vontade, pode curtir, clica no gostei aí. Aproveita que é de graça, hein? Quem quiser pagar o nosso coverzinho solidário também pode pagar, Wesley. Pode tá também. No cantinho esse, né, aí. Esse tem... não é de graça, não, mas é facinho. Só escanear aí. É só escanear, vocês vão para a página do Kikante e lá tem as opções de pagamento. Lembrando que esse link vai ficar aberto alguns dias, vai ficar 2 dias aberto, na verdade. Quem não quiser contribuir agora, pode contribuir depois. A gente vai receber do mesmo jeito. Certinho? Então vamos lá. Senão o trem vai estar zero aqui. Vai direto, pode ser? 1, 2.
só um trechinho mesmo. Porque ler cifra assim, a cifra bagunça tudo na internet, não é muito legal, não. Qualquer outra mesmo? É, a outra é Lamentos. Ah, não, tudo bem, Lamento a gente faz depois. A outra era Lamento Sertanejo, você falou pra gente fazer, depois, né? Verdade. Vamos fazer... Vamos os negros já, né? O que você acha? Você que manda. Vou fazer uma dos Beatles que eu gosto muito, que a gente tocava na época do Fogão Paraíso. E logo, como os Beatles, eu aí acho... Pode fazer umas duas, três dos Beatles, inclusive. Ah, é? Então, beleza. Legal. Então, pode que ser. Que aqui? Ok. Vamos fazer, então, primeiro essa aqui que a gente fazia na época do Fogão Paraíso. Não sei se você lembra. A gente fazia... And I Love Her. Manda ver. Ah, Roberto. Roberto Oliveira. Que inclusive trabalhava no Fogão, né? Te lembras? I give her all my love. That's all I do. And if you saw my love, you love her too. And I love her. She gave me everything and tenderly. The gifts my lover brings, she brings to me, and I love her. I love like ours could never die. As long as I have you near me, bright are the stars that shine, dark in the sky. I know this love of mine will never die, and I love her. Like ours could never die. As long as I have you near me, bright are the stars that shine, dark in the sky. I know this love of mine will never die, and I love her. Aqui, né? Eu acho que você não vai escapar do Djavan, não, tá? Ah, teve tô mais vendo. Uma pessoa que pediu o Djavan aqui. Não, vamos fazer Djavan. Você pode tocar o tal do Djavan aí. Gente, quero mandar você mais... Você chegou sorrindo, dono da minha cabeça, essas todas vão no forrozinho todas, daqui a pouco, todas, né? Não, você chegou sorrindo. Ah, você chegou sorrindo, é o Luizinho que pediu, com certeza. É, com certeza é ele Luizinho. Mesmo, Luizinho Souza. Muito bem, Luizinho, sempre você pede essa música maravilhosa. Gente, a Suzana Santiago falou que o QR Code não funcionou, não deu certo. A gente testou aqui, deu certo. Tinha funcionado, né? Mas essas coisas de internet a gente sabe daqui que... Daqui a pouco a gente deixa um
sei lá, um requisinho pra conta, alguma coisa assim também. É, exatamente. Tá tudo certo. Então, eu vou fazer um Djavan. Começando a migrando aqui pro... Ou você quer fazer um outro Beatles primeiro? Qual você quer fazer? Então tá, pode ser. Essa música, não sei se a minha amiga está assistindo, mas a minha amiga Valéria sempre pede essa música. E... Ah, tá pedindo um toca Raul. Certamente faremos uma do Raul, pelo menos. Gente, live é inacreditável, que passa muito rápido o negócio. Passa, e hoje vai tocar do Raul, não vai tocar lá do B, não. É, outro dia o Wesley falou que eu toquei lá do B do Raul, mas eu não toquei lá do B. Eu toquei, um lado a linha, talvez. Lá do B. Vamos fazer, então. Mais uma vez, gente, quero dar um abraço especial pro seu Zé Roquebar, seu Zé e Silvânia Passarinho, minha amiga de muitos anos. Seu Zé que tem, que serve, que está trabalhando com delivery, e está nos patrocinando aqui, nos cedeu gentilmente aqui com um patrocínio, uma garrafa de vinho. Está aqui. Não sei se apareceu. Para aquecer esse frio. É, aliás, não está frio aqui dentro, não, mas já está viçosa, já tá esfriando um pouquinho. Mas, enfim, gente, peça umas coisinhas gostosas do seu Zé. Seu Zé está servindo almoço também agora, que está muito legal o almoço dele. Hoje, inclusive, teve feijoada. Teve feijoada hoje no seu Zé. Muito bom. Alguém falou aqui, quer ver? Que não vai nem falar a música que quer. Quem que é? Cleidiane Soares. Ah, verdade, verdade. Oi, Cleidiane. Boa noite, caríssima. Eu não precisa dizer que eu
Tá na onda aqui, tá na sequência aqui, sim. Ah, o Leonardo Filho falou que o QR Code fica pequeno para quem está em mobile, né? Quem está no celular. Realmente, a gente não tinha pensado nisso. Ah, é mas isso a gente mesmo, deixa gente. Depois no, nos comentários ou do YouTube, para quem estiver no YouTube ou no Facebook, a gente deixa um outro link. A gente tinha esquecido, a gente vai aprendendo aqui, né? Pois é, a gente pensou nisso, na verdade, mas no mesmo assim não foi suficiente, né? Porque a tela do celular é muito pequena, não consegue ler. Ei, não, e quem está assistindo no celular, como é que ele vai escanear com o celular? É verdade. Não dá certo. Realmente. Depois a gente corrige isso. Certinho. Vamos fazer uma mineira agora? Tava na mais ou menos na onda, né? Essa que a gente vai tocar agora, pode ser a do Lulu. Ah, essa eu já vou mandar para uma pessoa em especial aí. A pessoa olha, sabe. O Ezra tá arrasando os corações nem, aí. Não precisa nem falar o nome que já sabe. Bom, esse cara é malandro. Quem esse cara é? Arrasando os corações aí. Eu não. Tá parecendo aquele filme do Sean Connery, Corações Apaixonados. Três, quatro. Vamos no tom certo, gente. Tá, hein? Sol. Três. Você quer que eu cante uma parte? Você entra depois? Não, pode ir, que dá. O Wesley dedicou a música e errou, olha só. Foi ele que errou, tá? Deixa eu me retratar aí. A gente toca a música em Fá. Ah, aí você gente. Canta em Sol. Aí você tocou em Sol e eu tenho que tocar em Sol. É que eu tenho que ter corda solta aqui. Como é que eu vou fazer? Então tá bom. Então agora vai dar certo, gente. Todos em Sol. Todos em Sol. Eu tava em Fá e eu em Sol aí. Não dá certo. Isso aí. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixo assim ficar subentendido, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor pretensão de acontecer. Eu acho tão bonito isso, ser abstrato, baby. A beleza é mesmo tão fugaz. É uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer.
pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza então. A alegria que me dá, isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só a mim esquecer. Eu vou sobreviver. O que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber. Isso aí, bacana demais. Não dá pra ler tudo, não? Os comentários? Não dá, eu tento ler, eu erro a letra. Eu erro a letra aqui. Gente, olha só, é bom lembrar que a música trabalha numa área do cérebro que não tem a ver com a leitura. Então eu acabo caducando, não consigo ler e cantar. Daqui a pouco eu vou começar a falar coisa nada a ver, tipo... Enfim, isso aí. Quem que tá pedindo mais? Túlio Fontes. Tem gente perguntando se pode pedir mais música. Pode pedir. Se a gente conseguir, a gente faz aqui, né? Se a gente não conseguir, a gente só faz outra live depois. É, faz em outra. Não tem problema. Quero mandar um salve pro pessoal do Beco das Flores de novo, que tá nos apoiando aqui nessa live. Lembrando, gente, que nesses momentos, tudo que precisamos é de nós nos apoiarmos. É, literalmente, um apoia o outro apoia o outro, que aí todo mundo fecha. Ih, agora chegou a galera. Agora chegou a galera aqui. A galera da filmagem chegou aqui. Chegou atrasado. Ó, oh, o pessoal da filmagem. Albert e a Taiga estão tudo aí. São ótimos na câmera. Galera da pesada. Muito bem, mas aí eu vou continuando. Um abraço ao pessoal do Beco das Flores. Quem quiser aquela pizza quentinha maravilhosa, peçam lá no Beco. Lá tá tendo aquela pizza. É só entrar no Beco das Flores Sosa. Certinho? Beijo a vocês todos. E um beijo também ao pessoal que acabaram de chegar aqui. Albert e Tati, meus amigos. Que sempre... Mundaú Filmes, olha só. Mundaú Filmes. Vamos fazer uma do Raul, então? Minha amiga Flávia Diniz pediu uma música do Raul. E eu vou fazer uma que eu gosto muito. Muito mesmo, assim. Não sei se meu amigo Wesley sabe, mas a gente aqui tá, né? Mas sabe sim, todo mundo sabe essa. É pena que você pense que eu sou seu escravo, dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Como as pedras imóveis na praia, eu fico ao seu lado, sem saber dos amores que a vida me trouxe. Eu não soube viver. Eu perdi o meu medo, meu medo, meu medo da chuva, pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo, segredo, segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Eu não posso entender tanta gente aceitando a mentira de que os sonhos desfazem aquilo que o padre falou. Porque quando eu jurei meu amor, eu traí a mim mesmo. Hoje eu sei que ninguém nesse mundo é feliz tendo amado uma vez. Eu perdi o meu medo, meu medo, meu medo da chuva,
pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que sonham sozinhas no mesmo lugar. Agora atendendo a um pedido da minha amiga. Posso atender o pedido? Pode, fica à vontade aí. Eu nem toquei para não atrapalhar. Tá vendo? Ah, o seu Zé pediu uma maravilhosa aqui. Eu não sei se eu sei tocar essa, onde Deus possa me ouvir. Essa é bonita, Vanderlei. Muito bonita. Né? Eu vou tentar dar um jeitinho aqui na internet aqui, e pegar pelo menos a letra, porque... Vou fazer uma da Cleidiane Soares, minha amiga querida. E logo em seguida eu vou fazer uma do marido dela, que eu sei que ele gosta muito dessa música. Muito bem. Vamos lá. Eu faço aquela introdução, né? Cheguei a tempo de te ver acordar. Eu vim correndo à frente do sol. Abri a porta e antes de entrar, revi a vida inteira. Pensei em tudo que é possível falar. E sirva apenas para nós dois. Sinais de bem, desejos de cais. Pequenos fragmentos de luz. Falar da cor dos temporais. De céu azul, das flores de abril. Pensar além do bem e do mal. Lembrar de coisas que ninguém viu. O mundo lá sempre a rodar. Em cima dele tudo vale. Quem sabe isso quer dizer amor. Estrada te fazer o sonho acontecer. Pensei no tempo e era tempo demais. Você olhou sorrindo pra mim, me acenou um beijo de paz, virou minha cabeça. Eu simplesmente não consigo parar. Lá fora o dia já clareou, mas se você quiser transformar um ribeirão em braço de mar, você vai ter que encontrar aonde nasce a fonte do ser e perceber meu coração bater mais forte só por você. O mundo lá sempre a rodar. Em cima dele tudo vale. Quem sabe isso quer dizer amor. Estrada de fazer o sonho acontecer. Lá lá e, lá lá e, tundera e, lá e, lá lá e, lá lá e. Tundererare, la la ye, la la ye, tundererara, tarararara. Estrada te fazer. O sonho acontecer. Injustiçado aqui, o Jus com o meu. Eu cortei o solo dele. Do meu solo, mas. Olha só. Tá, mas eu perguntei, todo mundo viu que eu perguntei pra ele que é coisa, se você não, quer mas continuar. Foi, aconteceu, já foi.
Eu perguntei, ele quer? Falei assim, a gente volta no ar e faz o solo, por que não? Não, mas não, não. Na verdade, ele ficou com medo de fazer o solo. Vamos lá fazer o solo. Carlinha Senna online com a gente aí. Maravilhosa. É, agora está chegando o time da pesada. Deixa eu ver quem mais está ali que eu conheço. Ah, é? E sexta tem live da Carla Senna, hein? Olha só, vou vir pro estúdio também assistir. Galera pesada. Se eu não me engano, vai ser ali no Molica. Mas em off, não tô sabendo exatamente, não, mas acho que é. Vamos todos assistir aí, galera. Certamente. Eliane Rodrigues, tá querendo uma música do Roupa Nova. Chamava a estrada, viagem de ventania. Nem lembra se olhou pra trás ao primeiro passo. Aço, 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 aço. Porque se chamavam homens, também se chamavam sonhos. E os sonhos não envelhecem. Em meio a tantos gases lacrimogêneos, ficam calmos, calmos, calmos. Irarara, yara, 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 yara. Se vai mais um dia, e basta contar com passo, basta contar consigo, que a chama não tem pavio. De tudo se faz canção e um coração na curva de um Rio de Janeiro. Irara, derarara, yara, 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 yara. E lá se vai mais um dia. De asfalto e gente entorna pelas ladeiras, entope o meio fio. Esquina mais de 1 milhão, quero ver então a gente, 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 gente. Tundarara, yara, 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 yara. Lá se vai mais um dia. Tem um valor só de cada louco, parece. Vai, é do seu lado. A
gente separou aqui, Albert. Albert, gente, está aqui com a gente aqui, é o nosso amigo. Dá um salve para a galera, Albert. Ele que faz as lives aí do povo. Aí, Albert, a gente separou, porque não dá para eu ler o outro lado e o lado de cá. Não consegue. Aí o Wesley fica caducando, não consegue ler o lado de lá. Isso mesmo. Gente, um beijo para vocês aí. Curtam e compartilhem a nossa live. Vamos lá, vamos ver quem curtam o Beco das Flores, curtam o seu Zé Rock Bar, que são os nossos patrocinadores. A gente não procurou patrocinadores, na verdade, e aí hoje a gente foi dizer, ah, vamos perguntar se alguém anima nos brindar com um vinhozinho, uma pizza, vamos fazer. Embora eu já tivesse falado com o Felipe há um tempo atrás, mas acabou que a gente demorou um pouco para efetivar. Nas próximas organizaremos isso melhor. Eduardo Malta, Maltar? Hoje você, seu olho é maior. Quem tá meu olho é maior, mas não significa que eu consigo ler. Matar, lá do Acre. Roberta do Acre, olha Esther, só. Tá querendo a música Thousand Years. Se você souber, a gente faz. Ai, Jesus Cristo, não, essa não vai rolar hoje, não. Na próxima a gente faz. Então fica pra próxima. Né? Fica pra próxima. Aí a Carla confirmou que vai ser no Molica a live dela. Vamos ver quem mais que está aqui. Gabriel Sampaio. Bianca Oliveira, já falei. Flávia Veloso. É isso aí. É isso aí, gente. Eu tenho uma amiga que disse aqui agora há pouco que está ansiosa pelo forrozinho. Aí vou fazer aquela que puxa forrozinho. Então vou fazer uma do Djavan, que a gente faz, a gente sempre fez ela meio baiãozinho, não sei se você lembra. Baiãozinho, gente, não significa um baião. Diminuto, não. Significa um baião tratado com mais carinho. E essa música me é muito cara, embora o Djavan gravou essa música, ficou maravilhoso. Chama-se... Aquela do tema Gabriela, como é que é o nome mesmo? Alegre Menina. Ah, lembrei. É assim, gente, para lembrar o nome da música tem que tocar um trechinho. Você está deixando passar os comentários do Facebook aí, ó. Chayenne Silva, um abraço para ela aí. Passou lá, ó. Fala aí, Wesley, enquanto eu tomo água. Juliano Coutinho. Juliana e Adriana. Um abraço pra Juliana e Adriana. E o Albert também tá mandando um abraço. É isso aí. Gente, vale lembrar que o Wesley tá falando com voz de locutor aqui, mas na verdade a voz dele não é assim, não. Wesley Reis, tá aí, não sou eu não, tá, gente? É alguém que tá assistindo que chama o Wesley. Aqui ele tá com a voz toda séria, gente, então hoje. Tá. É verdade, não é a voz. É o som que é bom, a voz é ruim. Isso vale pra mim também, não é a voz que é boa, não, o som que é bom. Eu nem vou assistir a live porque eu não gosto de ouvir minha voz. Jéssica Nunes falou que é a melhor live. Tá bom, obrigado, Jéssica. Tá aqui na live também o Albert, tá pedindo uma música do... Mais uma do Milton. Milton nunca basta, né? Eu gosto de Milton. Milton é minha formação musical inicial, assim. Por que fizeste isso tão de mim, alegre menina? Palácio real lhe dei, um trono de pedraria, sapato bordado a ouro, esmeraldas e rubis, ametista para os dedos, vestidos de diamante, escravas para servi-la, um lugar no meu dossel, e a chamei de rainha. E a chamei de rainha, porque fizeste isso tão de mim, alegre menina. Só desejavas campinas, colher as flores do mato, só desejava o espelho de vidro pra se mirar, só desejava o sol, calor para bem viver, só desejava o luar de prata pra repousar. Só desejava o amor
dos homens para bem amar. Só desejava o amor dos homens para bem amar. Baile real levei a tua alegre menina, vestida de realeza, com princesa conversou, com doutores praticou, dançou a dança faceira, bebeu do vinho mais caro, mordeu fruta estrangeira, entrou nos braços do rei, rainha mais verdadeira. Pedido, mas de novo, Vanderlei. Então você vai ter que fazer Vanderlei. Tocar, né? Juruatã, Albuquerque, Rio de Janeiro. Olha só o pessoal do Rio curtindo com a gente. Espero que tudo esteja maravilhoso aí no Rio. Fazenda do Milton, né? Eunice, curiosa, que essa música é uma música que me lembra um pouco a minha infância, aquela coisa, né? De. Água de beber, bica no quintal. Sede de viver tudo e o esquecer era tão normal que o tempo parava e a meninada respirava o vento até vir a noite e os homens falavam coisas dessa vida. Eu era criança, hoje é você, e no amanhã nós. Água de beber, bica no quintal, sede de viver tudo e o esquecer era tão normal que o tempo parava. Tinha sabiá, tinha laranjeira, tinha manga rosa, tinha o sol da manhã e na despedida de tios na varanda. Jipe na estrada e um coração lá. Fazia tempo que eu não tocava essa, Eunice, mas é uma música especial e ela marcou minha infância, essa coisa de bica no quintal, água de bebê. Muito legal. E tem a galera pedindo música ali, Gilson. Muito bem. Tarceliana Tito tá querendo a música Love Me Like You Do. Essa eu tenho certeza que você nem conhece. Não. Então vai ficar pra próxima live, né? Planeta Blue do Milton, o Hugo Werneck, eu acho. Thiago Salento tá pedindo uma do Pink Floyd, aí é com você. Então vai ficar pra próxima. A gente tinha combinado que a gente ia tocar Wish You're Here, não tínhamos, não? Podemos fazer essa aí, acho que dá pra fazer. A D. Ribeiro, um abraço pra ela aí. Do DVD. Tem que sair. Oi, Adê, um abraço para você. Paulo César, um abraço para você, Paulo César. Eu não esqueci Roberto Oliveira Gaspar, da sua música Você Chegou Sorrindo, que o Luizinho Souza pediu também, que é uma música. Tomara que o Wesley lembre o tema dela ali no violino para ficar mais bonito. A gente tem mais umas meia hora de live aí, Gilson. Acho que a gente pode
direcionando aí para essas músicas que você prometeu no final. Né? Eu vou direcionar para a turminha que pediu, é verdade. Não promete, então não vamos faz. Lá. Gente, eu vou fazer Aonde Deus Possa Me Ouvir, meu amigo, Seu Zé, do Seu Zé Rock Bar, do Little Bird Beer, lembrando daquela costela maravilhosa, o molho barbecue que ele faz. O que mais que ele faz que eu acho maravilhoso? Ele faz um espaguete, parece, uma massa maravilhosa, eu sei que é muito bom mesmo. Você fica falando, vai dar fome isso. Ué, mas a ideia é essa, terminar a live e comer. Daqui a pouco, meu amigo Felipe do Beco das Flores vai mandar aquela pizza sensacional para a gente aquece um pouco o corpo, né? Muito bem, eu vou fazer essa dedicada ao meu amigo Seu Zé. E a outra pessoa que também eu acho que pediu, que eu não me lembro quem que foi. Sabe o que eu queria agora, meu bem? Sair, chegar lá fora e encontrar alguém que não me dissesse nada, não me perguntasse nada também, que me oferecesse um colo ou um ombro onde eu desaguasse todo desengano. Mas a vida anda louca, as pessoas andam tristes, meus amigos são amigos de ninguém. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior, no meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixe eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui, pode sair. Adeus. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior, do meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixe eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui, pode sair. Adeus. Nossa, altos pedidos maravilhosos aí. Muito obrigado, Albert. Olha só, pediram Nothing Else Matters, do Metallica. Gente, hoje já voltamos pro Brasil. Um abraço, Tati. Beijo para vocês. Obrigado pela presença física, esse espaço tão virtual. Né? Um abraço. Enfim, pediram também para tocar Eric Clapton. A gente tocou Eric Clapton mais cedo, logo no início. Agora, eu estou devendo umas músicas aqui para as pessoas. Ué... Ok, vamos lá, vamos fazer uma do Pink Floyd. Vamos tocar as músicas pequenininhas agora, porque daqui a pouco eu tenho que atender uns pedidos dos forrozeiros aí, que devem estar por aí, falando assim, poxa, o Jesus não vai tocar os forrós, que ele sempre toca. Muito bem.
Thiago Salim. Fogo, Tiagão. Um abraço pro Lúcio aí, ó. Lúcio Jacó. Lúcio Jacó, meu abraço. Pediram beatins também. Um abraço para a Lindalva e o Albino. Eu não deixei de fazer aqui aquela música que vocês tanto gostam, que quem sabe isso quer dizer amor. Na verdade, o bom dessas músicas é que elas acabam agradando a gregos e baianos mesmo. Assim, todo mundo gosta muito dessas músicas do Milton. A gente vai fazer uma aqui agora, a live do João Bosco acabou agora há pouco. Então vamos fazer uma dele. É, ainda bem que a live do João Bosco acabou, senão a gente... Até a gente estava lá assistindo. Senão a gente teria que assistir também. Ah, e o Márcio Carvalho está perguntando se vai ter minhas músicas. Faz o seguinte, quando a gente começar o forrozinho, de cara já começa com um forrozinho autoral. Ok? Que vai ser depois dessa aqui. Tropical está coberto de neve e mato, ferve em seu cofre gelado, a voz vibra e a mão escreve mar. Bendita lâmina grave que fere a parede trás, as febres loucas e breves que mancha o silêncio cais. Roserais, nova granada de Espanha, por você eu teu corsário preso, vou partir a geleira azul da solidão e buscar a mão do mar, me arrastar até o mar, procurar o mar. Mesmo que eu mande em garrafas mensagens por todo o mar, meu
coração tropical partirá esse gelo irá. Com as garrafas de náufrago e as rosas partindo o ar. Nova Granada de Espanha e as rosas partindo o ar. Geleira azul da solidão e buscar a mão do mar, me arrastar até o mar, procurar o mar. Mesmo que eu mande em garrafas mensagens por todo o mar, meu coração tropical partirá esse gelo e irá. Com as garrafas de náufrago e as rosas partindo o ar. Nova Granada de Espanha e as rosas partindo o ar. Um abraço aí para Sérgio e Cleidiane, que sempre me pedem essa música. Ó, o Wesley fugiu aqui, me deixou sozinho. Ah, muito bom. Então, pessoal, um abraço aqui especial para o pessoal do Beco das Flores. Mais uma vez, lembrando que o pessoal do Beco das Flores estão com delivery. Pizzas de excelente qualidade. É só procurar lá, Beco das Flores Viçosa. E vocês vão adorar assim, as pizzas. E tem também outros pratos, como... Tem petit gâteau, tem várias coisas. Mas tem uma picanha suína lá que eu acho maravilhosa, por exemplo. Eu falo porque eu já experimentei quase todos os pratos. É isso aí, gente. O Wesley está de volta, então eu posso continuar a tocar. Né? Senão, vou ficar só enrolando aqui mesmo. Agora, o pessoal do forrozinho aí, vou fazer uma autoral. O Wesley nunca tocou essa música comigo, então ele vai tocar ela, ele vai ser um experimento aqui. Toca aí. Vou falar só o tom para ele, gente, tá em ré. Vai pra Karen. Basta te ver, basta te ter por perto. Meu coração fica esperto, mal consigo pensar. Basta um ser como você passando, que eu passo o dia pensando, esqueço de trabalhar. Meu amor, eu quase sempre acolho em mim. E nem é tão mal assim deixar a vida seguir em nós. Ó, meu amor, eu quase nunca te vejo aqui, morando dentro de mim. Eu já nem sei como te viver. Basta eu mirar
seu olhar molhando, que eu passo o dia sonhando, não consigo disfarçar. Como saber se você vai embora? Esses encontros demoram e tudo insiste em passar. O meu amor não quer morar no meu coração, quer ser livre igual canção, quer se perder, não se procurar. O meu querer me faz penar a contradição de viver na contramão, mas é um jeito de me encontrar. Lá, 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 iá, lá, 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 iá, lá, iá, lá, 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 iá, lá, lá, iá, lá, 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 iá, lá, lá, iá. Muito bem, essa música chama-se Encontros, é uma música autoral, fiz já faz uns 3 anos. Lembrando aqui a Karen, minha amiga que pediu forró, foi a minha primeira cantora de forró, assim, não a primeira não, na verdade foi a segunda, mas a primeira com quem eu toco, toquei sozinho, na verdade, assim, a gente ficamos tocando vários anos, eu acho, juntos, um repertório. Então acabou que eu aprendi muita coisa, ela está pedindo aqui, inclusive, para Karen, a Mônica está pedindo para Karen fazer uma live de forrozinho para nós. É verdade, é super válido uma live de forrozinho. Mudou muito a minha forma de tocar depois que eu comecei a tocar forró pé de serra, porque eu tinha que fazer os solos e fazer também a base. Então, eu tinha que fazer, de certo modo, um certo fingerstyle. E foi graças a essa turma do forró, a Karen, a Patrícia também, um beijo para ela, que também me ensina muita coisa. Galera do Facebook, Lindalva, Marina, que pediu forró. Muito bem, Eunice. Essa música, Grande Circo, eu não me recordo dessa música do Milton. William, Celulares Cia, Karina Santos, um abraço para todos vocês. Curtem a gente aí, gente. Sigam a gente, sigam o Wesley Pop Class, Gilson Reis Oficial, que está no Instagram. Certinho? E lá a gente vai compartilhando tudo aquilo que a gente tem feito de novidade, né? E aí, galera, quem estiver gostando, tá aí no Instagram. No Instagram nós não estamos. Estamos no Facebook e no YouTube. Deixa o curtir aí, o likezinho pra gente, que vai ajudar muito. Sim, sim. Lembrando que tem esse QR Code aí, quem conseguir fazer a leitura desse QR Code, também tem a opção de pagar um couverzinho solidário para a gente, que é essa ideia do movimento, assim, couver solidário. Não vai parar por aqui, certamente teremos várias outras lives também com couver solidário. Certinho? Um abraço, vamos seguir de mais um forrozinho pé de serra, pode ser? Tô com saudades de tu, meu desejo. Tô com saudades do beijo e do mel, do teu olhar carinhoso, teu abraço gostoso, de passear no teu céu. É tão difícil ficar sem você, o teu amor é gostoso demais, teu cheiro me dá prazer, e quando estou com você estou nos braços da paz. Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz
assim. Tem dó de mim, o que é que eu posso fazer? Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim. Tem dó de mim, o que é que eu posso fazer? Abraço, meu amigo Moacir, Rita Vitarelli. Muito bem. Gente. Como é que é? Se me pediu, o pessoal curte. Ué, vem aí. Aí, finalzinho, né? É. Gente, estamos encaminhando para o finalzinho. A gente programou aqui no YouTube 2 horas, né? De live. E estamos já passando de 2 horas, inclusive. Tem alguma consideração, Wesley? Bom, tem muita gente falando que não está conseguindo doar ou não está conseguindo ler o QR Code. Então, a gente deixa um linkzinho ou a gente deixa um número de conta na descrição do vídeo, tanto do Facebook quanto do YouTube. Uhum. Quem quiser, se sentir à vontade, será ótimo para a gente. Lembrando que teremos mais. Em breve, eu estou planejando fazer uma live com o Maurício do Vale, o Shima. Também com o Éder Rodrigues, meu amigo. Eu estou pensando em fazer, na verdade, aí quem me conhece, aí quem já conhece as músicas que eu faço e que também conhece as músicas do Éder, a gente anda pensando em fazer uma live bem mais autoral. Claro que a gente vai tocar coisas populares também, mas vamos tentar concentrar, focar bem no autoral, né? Aproveitar esse momento que está todo mundo mais introspectivo, então vamos jogar as nossas músicas autorais aí no ar para vocês. Muito bem. Olha, pediram Nando Cortel. Pediram também por um na cabeça. Sai um pedacinho, Gilson? Ô, Wesley, vamos tentar. Renato Luiz, um abraço pro Renato Luiz, velho. Renato é da pesada, hein? É, o Renato, gente. Ô, doido. Valeu, Renato, obrigado. Eu sou menor, não. Gente, a gente acabei de descobrir a harmonia do por um na cabeça aqui, que é essa coisa de violinista, violinista que toca por um na cabeça. Não esquecendo que eu ainda vou fazer um forrozinho que é muito simpático, que se chama, logo depois de por um na cabeça, te faço um cafuné. Eu acho que tem por um na cabeça, logo depois te faço um cafuné. Lembrando que essa música por um na cabeça ficou muito famosa com o filme Perfume de Mulher, com Al Pacino, filme muito bom. Muito bem, vai lá, Wesley. Thank you.
esse menino aqui, gente, faz o violino chorar, hein? Vocês não viram nada. Aperta demais? Eu tô doendo. Como é que é? Aperta muito o violão. Mentira. Toca muito maravilhosamente bem. Fazer uma... Na verdade, eu tô devendo aquela que eu prometi, que é... É verdade, gente, olha só, curtam aí, a gente tem que chegar a 100, senão acabou, não vamos fazer live, não, não é pelo menos 100. Por ser de lá, do sertão, lá do cerrado, lá do interior do mato, da caatinga, do roçado, eu quase não saio, eu quase não tenho amigo, eu quase que não consigo ficar na cidade sem viver contrariado. Ser de lá, acertar, por isso mesmo não gosto de cama mole, não sei comer sem torresmo, eu quase não falo, eu quase não sei de nada, sou como res desgarrada nesta multidão boiada, caminhando a esmo. Muito bem, Dominguinhos. Vou fazer mais uma de Dominguinhos aqui. E logo depois a gente faz a saideira, pode ser? Pediram-me essa música que me é muito cara. Se eu soubesse que tu me queria, tudo faria para te amar. Amor, eu tenho para te dar. Quando passo e vejo ela debruçada na janela, dá vontade de passar a mão nos cabelos dela. Já não consigo nem dormir, se me deito com ela vou sonhar. Ai, ai, pois faria tudo isso só pra te amar. Te faço um cafuné quando tu for dormir, te dou café quando se levantar, dou comida na boca, mato a sua sede, armo a minha rede e vou te balançar. Te faço um cafuné quando tu for dormir, te dou café quando se levantar, dou comida na boca, mato a sua sede, armo a minha rede e vou te balançar. Gente, lembrando aqui dos nossos apoiadores aqui, seu Zé Rock Bar, Little Bird Beer, né? São dois nomes, a gente se familiarizou com o nome seu Zé Rock Bar, mas na verdade o nome atual é Little Bird Beer. Beco das Flores, né? Beco das Flores, que serve uma pizza maravilhosa, o seu Zé que serve altos pratos também maravilhosos, inclusive almoço, agora voltou a servir almoço, voltou não, começou a servir almoço. E os outros colaboradores, que são todos esses que estão nos assistindo aí, né? Verdade, não podemos esquecer. Sem vocês não faz sentido a gente estar aqui, não. Exatamente, a gente está fazendo isso e voltaremos a fazer por vocês. E, na verdade, como a gente também, a gente está ficando meio muito tempo sem tocar, a gente fica, nossa, mas tem que tocar, né? Porque
Tocar só em casa não tem muita graça, então tem que tocar mesmo. Tem que tocar para alguém. Para alguém, né? É. E com alguém também, né? Mas tocar sozinho também é meio chato. Não às tem vezes. Graça. Eu me viro tocando sozinho às vezes no barzinho, mas eu confesso que tocar com outra pessoa é muito mais... divide pelo menos a responsabilidade de errar e acertar alguma mais coisa. Mais prazeroso. E é mais prazeroso. Vamos fazer... Tem, alguém pediu lá em cima, dona da minha cabeça, eu acho que foi Luizinho, e teve mais de uma pessoa, na verdade, né? Então, pode fazer essa. Então vou fazer aquela primeiro, assim. Roberto Gaspar, Luizinho. Muito bem, gente. Salve, salve. Roberta, você pediu essa tem tempo, a gente lembrou que agora dessa música maravilhosa. Para quem não conhece, essa música é de um compositor mineiro, que se chama... Mineiro mesmo, né? É mineiro. Não sei de qual cidade, mas é mineiro. Chamado Juarez Moreira, um cara espetacular, assim. Altas músicas maravilhosas. Se não estou enganado, acho que é BH, hein? É. Acho. Muito bom mesmo. Para quem não conhece, tem aquela outra dele maravilhosa. Vamos tocar? Vamos. Aquela? Baião? Vamos tocar mais uma do Juarez Moreira, também instrumental, que entra um pouco nessa onda forrosística. Assim, né? Abraço aí para Eleni Botelho, um comentário bacana ali. Ó. Obrigado. Eleni Botelho. É isso aí. Eleni, na verdade, né? Eu acho que tem o Y. Gente, é bom lembrar que a gente vai fazer essa. Vamos fazer um pupurri e vamos nos despedir de vocês.
pluma leve das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal, no teu cavalo peito nu, cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Sussurrou no meu ouvido, eu não duvido, já escuto os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. É isso aí, gente. Vamos encerrando por aqui. Quero agradecer a todos. Nossa, só pedidos legais, olha, esotérico do Gilberto Gil. E a todas. E a todas. Obrigado, Wesley. Agradecer a todos e a todas que nos acompanhou ao longo desse trabalho, dessa pequena demonstração aqui. Espero que a gente faça outras de vez em quando. É curioso que o processo, o tempo que a gente está tocando aqui é bem menor do que o tempo que a gente demora para fazer isso tudo acontecer, do ponto de vista de montar a estrutura, de equipamentos e tudo mais. Mas, no final, dá tudo certo. Vale o esforço. É isso aí. Saideira? Saideira? Tudo bem. Saideira. Tu que manda, então. Beleza. Seguindo essa mesma linha. Moça bonita na praia de Boa Viagem, a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela, era a bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde de um domingo azul. La Belle de Ju, La Belle de Ju. Lembro da moça bonita na praia de Boa Viagem, a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela, azul era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde de um domingo azul. La Belle de Ju, La Belle de Ju, oh, La Belle de Ju. La Belle de Ju era a moça mais linda de toda a cidade, e
foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. Mais velho de chuva, o azul viajava. Seus olhos azuis como a tarde de um domingo azul, La Belle de Ju. La Belle de Ju. Oh, La Belle de Ju. Gente, um forte abraço a todos, a todas. Obrigado ao pessoal do Bico das Flores, que curtiram essa ideia. Vamos tentar amadurecer essa ideia que a gente teve de os lugares onde as pessoas me assistiam tocar, que a gente possa fazer pequenas parcerias, tanto a gente aqui quanto vocês aí na live, de modo que vocês comprem coisas dessas casas, né, para fortalecer mesmo o comércio local. Aquela ideia, se todo mundo se unir um pouquinho, todo mundo chega no final. Não é verdade?